Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Está funcionando? Não está funcionando. Agora está? Não. É isto. Sim. Sim? Sim. Tá bem. Muito bem, vamos abrir as nossas Bíblias lá no livro de Tiago. Como nós já ouvimos da leitura que a Beatriz fez, vamos falar um pouco sobre sabedoria, sabedoria para a vida cotidiana, para a vida diária. Então, Tiago capítulo 3. O texto diz assim, versículos 13 a 18. Quem é sábio e tem entendimento entre vocês, que o demonstre por seu bom procedimento, mediante obras praticadas com a humildade que provém da sabedoria. Contudo, se vocês abrigam no coração inveja amarga e ambição egoísta, não se gloriem disso, nem neguem a verdade. Esse tipo de sabedoria não vem do céu, mas é terrena, não é espiritual e é demoníaca. Pois onde há inveja e ambição egoísta, aí há confusão e toda espécie de males. Mas a sabedoria que vem do alto é, antes de tudo, pura, depois pacífica, amável, compreensiva, cheia de misericórdia e de bons frutos, imparcial e sincera. O fruto da justiça semeia-se em paz para os pacificadores. Amém. Vamos orar mais uma vez? Senhor, nós somos gratos pela tua presença no nosso meio. Somos gratos por podermos abrir e meditar na tua palavra. E somos gratos porque é o Senhor que nos ajuda a compreendê-la e a vivê-la. E é isso que pedimos que o Senhor possa fazer nesta manhã. Abre a nossa mente, o nosso coração, prende a nossa atenção e que esta palavra, ao encontrar o caminho do nosso coração, possa transformar o nosso viver segundo a sua vontade e para a glória do Senhor. Oramos no nome de Jesus. Amém. Bem, talvez a primeira pergunta que surge é o que é a sabedoria, né? Naturalmente, já que vamos falar disso, e nós temos na Bíblia alguns livros que estão voltados para a sabedoria, e um deles, que é Provérbios, nós já ouvimos e vamos ainda voltar alguns textos de Provérbios de Salomão, mas os livros que falam, os livros de sabedoria da Bíblia são Jó, Salmos, Cantares de Salomão, Provérbios que vamos usar, e Eclesiastes. Então, esses livros foram escritos, em sua maioria, em linguagem poética, com muitas metáforas,
e tenham um caráter de ensinamento para que possamos alcançar a sabedoria. Então, vamos passar um pouquinho por alguns destes textos de sabedoria. A palavra sabedoria, usada aqui no texto de Tiago que nós lemos, vem do grego e é, toda a gente sabe qual é? Sofia, alguém já disse aí, Sofia ou Sofia. E significa excelência mental no sentido mais pleno. Mas Sofia, ou sabedoria, não inclui não apenas o conhecimento, mas a habilidade e o julgamento para aplicar tal conhecimento às circunstâncias da vida, às situações do cotidiano. Pois só conhecer não garante a atitude correta e nem conclusões acertadas. Então, a sabedoria ajuda a atribuir o valor correto a tudo que compete por nossa atenção e ela garante o uso adequado do conhecimento ao buscarmos a atitude certa. Ou seja, sabedoria não é simplesmente mais e mais conhecimento intelectual acumulado na nossa cabeça, senão o Google seria sábio, mas sim o conhecimento bíblico já assimilado, colocado em prática nas diferentes e diversas situações da nossa vida, do cotidiano. Ou seja, como bom senso, a sabedoria funciona como bom senso no discernimento das situações, adquirindo através da meditação e reflexão sobre experiências concretas da vida, e isso se traduz em algo que nós aprendemos na prática. Por essa razão, o versículo 13, voltando então para Tiago, diz que a sabedoria deve ser demonstrada pelo bom e humilde procedimento. Então, a sabedoria é o conhecimento que colocamos em prática, que experimentamos nas diferentes situações da vida. Sai da cabeça e se torna carne, gesto, se torna obras, procedimentos. Então, se olharmos para o livro de Provérbios, ele dá várias instruções em como sermos sábios em várias situações da vida. Então, por exemplo, ele diz assim: meu filho, o autor, dê atenção à minha sabedoria, incline os ouvidos para perceber o meu discernimento. Assim você manterá o bom senso e os seus lábios guardarão conhecimento. Pois os lábios da mulher imoral destilam mel, sua voz é mais suave que o azeite, mas o final é amarga como fel, afiada como uma espada de dois gumes. Os seus pés descem para a morte e os seus passos conduzem diretamente para a sepultura. Então, sabedoria para lidar com questões da sexualidade. Depois ele, em outro trecho, ele diz assim, no mesmo livro de Provérbios: meu filho, se os maus tentarem seduzi-lo, não ceda. Se disserem, venha conosco, vamos fazer isso ou aquilo, enganar esse ou aquele, armar armadilhas para esse ou para aquele, ele falou: não caia nisso. Então, a sabedoria tem a ver com situações que nos aparecem no dia a dia. Isso o autor de Provérbios ensina. E não entrem nas coisas erradas, porque isso parece bom, mas lá no final vai dar problema, vai dar confusão, vai dar morte. E é verdade, né? Às vezes vemos pessoas que se deixam levar por essas conversas e entram em ciladas financeiras ou outras ciladas, pequenos crimes, e acabam com sérios problemas, problemas na justiça, às vezes até na prisão. E ele ainda dá mais algum exemplo em Provérbios: não precisam abrir, não se entregue ao sono, não procure descansar, livre-se como a gazela se livra do caçador, como a ave do laço que pode prender. Observe a formiga, preguiçoso, reflita nos caminhos dela e seja sábio. Então, ele está a falar também da preguiça, da necessidade de trabalhar. A sabedoria, então, nos leva a termos essa atitude de trabalho e contra a preguiça. Enfim, no livro de Provérbios, há muitas instruções acerca de atitudes sábias perante o dia a dia, perante o nosso dia a dia, seja na área financeira, seja no cuidado de filhos, seja no relacionamento conjugal, seja na questão sexual, seja na questão laboral, enfim, há muita orientação para que nós possamos
não só adquirir conhecimento, mas também colocar em prática e, portanto, sermos sábios. Agora, quais os pressupostos da sabedoria? Então, o livro de Provérbios diz que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria e o conhecimento do santo é entendimento. Ou, em outras palavras, a sabedoria só pode ser encontrada na nossa vida se, de facto, conhecermos e levarmos a Deus e a sua palavra a sério. Temer ao Senhor é o princípio da sabedoria. E o temor ao Senhor não é medo dele, mas é um respeito, é uma reverência e é levá-lo, de facto, a sério. Se Deus disse, então eu vou fazer. Ele sabe o que diz, o que ensina. Se está na palavra, então é por aí que eu vou. É esse o princípio que eu vou seguir. Então, só a sabedoria só pode ser encontrada na nossa vida nestas circunstâncias. Se conhecermos e levarmos Deus e a sua palavra a sério. Agora, um outro pressuposto da sabedoria é que precisamos ser ensináveis. O livro de Provérbios diz que quem corrige o zombador traz sobre si o insulto. Quem repreende o ímpio mancha o próprio nome. Não repreenda o zombador, caso contrário, ele o odiará. Repreenda o sábio e ele o amará. Instrua o homem sábio e ele será ainda mais sábio. Ensine o homem justo e ele aumentará o seu saber. Ou seja, nós precisamos ter mentes abertas e humildes e não cabeças duras que pensam que já sabem tudo, que já têm uma opinião formada e cristalizada para quase todos os assuntos da vida, que é resistente à mudança. Nós temos que ter a humildade de falar, eu sei que nada sei. E eu li outro dia aí em algum lugar que mentes são como paraquedas, só funcionam quando estão abertas. Então, quem tem mente aberta, ouve e observa tudo com atenção. Quem é sábio, aceita os conselhos e as repreensões feitas com amor. Quem é sábio, analisa os factos antes de tomar uma posição, antes de tomar uma decisão. E quem é sábio, prefere ser guiado pela sabedoria em vez dos impulsos que nos levam a tomar decisões, muitas vezes precipitadas e erradas. Então, esses são os pressupostos da sabedoria. Mente aberta, coração ensinável, disposto a aprender, a mudar, e mais levar Deus e a sua palavra a sério. Esse é o temor do Senhor. Agora, como identificar a sabedoria do alto e a sabedoria terrena que nós lemos aqui? O texto de Tiago é muito claro, né? Aqui a chamada sabedoria terrena ou demoníaca é chamada também de insensatez ou de loucura pelo autor de Provérbios, mas essa é egoísta, é arrogante, é ambiciosa, é invejosa, e sendo assim, as ações decorrentes deste tipo de atitude de sabedoria só criam problemas, confusão e toda espécie de males. Mas a sabedoria que vem do alto, o texto que nós lemos, diz que ela primeiro proporciona humildade, mas ela é pura, ela é pacífica, é amável, é compreensiva, é cheia de misericórdia e de bons frutos, imparcial e sincera. Agora, há uma enorme competição entre essas duas, entre aspas, sabedorias, certo? Ou, na verdade, entre a sabedoria que vem do alto e a sabedoria que é terrena, que é demoníaca, que é insensatez e loucura. Há uma grande competição entre elas para ganhar a nossa atenção e conquistar a nossa vida. E o livro de Provérbios, nós vamos abrir lá agora, no capítulo 9, e ele fala exatamente sobre isso. Fala exatamente sobre isso. E vamos ler o capítulo 9 juntos. O texto diz assim: a sabedoria construiu sua casa, ergueu suas sete colunas,
matou animais para a refeição, preparou seu vinho e arrumou a sua mesa, e enviou as servas para fazerem convites desde o ponto mais alto da cidade, clamando: venham todos os inexperientes. Aos que não têm bom senso, ela diz: venham comer a minha comida e beber o vinho que preparei. Deixem a insensatez e vocês terão vida. Andem pelo caminho do entendimento. Quem corrige o zombador traz sobre si o insulto. Quem repreende o ímpio mancha o próprio nome. Não repreenda o zombador, caso contrário, ele o odiará. Repreenda o sábio e ele o amará. Instrua o homem sábio e ele será ainda mais sábio. Ensine o homem justo e ele aumentará o seu saber. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria, e conhecimento do santo é entendimento. Pois, por meu intermédio, seus dias serão multiplicados, e o tempo da sua vida se prolongará. Se você for sábio, o benefício será seu. Se for zombador, sofrerá as consequências. Aí vem a outra sabedoria, entre aspas, a loucura, a insensatez. A insensatez é pura exibição, sedução e ignorância. Sentada à porta de sua casa, no ponto mais alto da cidade, clama aos que passam por ali, seguindo o seu caminho: venham todos os inexperientes. Aos que não têm bom senso, ela diz: a água roubada é doce, e o pão que se come escondido é saboroso. Mas eles nem imaginam que ali estão os espíritos dos mortos, que os seus convidados estão nas profundezas da sepultura. Então, o texto mostra da personalidade, tanto a sabedoria quanto a insensatez, é a loucura. E as duas parece que estão no alto de uma cidade, à porta de casa, a convidar para entrar. O convite é para o mesmo público, aqueles mais inexperientes, aqueles que ainda não têm prática na vivência da sabedoria, aqueles que ainda não adquiriram o bom senso de aplicar o conhecimento às diversas áreas da sua vida. O convite é feito por ambas, pela loucura, pela insensatez e pela sabedoria. Então, em resumo, esse capítulo 9 de Provérbios apresenta uma alegoria onde a sabedoria e a loucura agem como alguém que faz um banquete e convida, então, homens e mulheres para se alimentar do que lhes é oferecido. A loucura empurra os tolos para a ruína, enquanto que a sabedoria lhes restaura o entendimento e lhes renova a oportunidade de vida. Ou seja, está claro que a sabedoria é melhor que a loucura, que a insensatez, mas na prática da nossa vida nem sempre é o que acontece. O Novo Testamento repete isso. Lá, Efésios 5:15 aconselha: tenham cuidado com a maneira como vocês vivem, não como insensatos, mas como sábios. Claro que Efésios é bastante conciso, mas o texto de Provérbios 9 usa metáforas bastante criativas para explicar essa mensagem de sermos sábios e de rejeitarmos a loucura e a insensatez. Então, como eu já disse, a sabedoria aqui é personificada, como se fosse uma senhora, uma mulher. Então, ela está ocupada em construir uma casa e fazer uma festa. Então, no versículo 1 do capítulo 9 aqui, nós vemos que ela tem 7 pilares ou colunas. Há muitas tentativas de explicação por que seriam esses pilares, essas colunas. E acho que para este momento não vale a pena entrar nisso. Mas a principal atividade que a sabedoria faz nesse texto de Provérbios é dar uma grande festa. É dar uma grande festa. Então ela matou alguns animais, ela preparou seu vinho, arruma a mesa e, sem dúvida, era uma refeição especial, de uma forma geral, não acessível a todos na altura. Mas claro que isto não deve ser entendido apenas como uma festa no sentido literal. As próprias palavras da sabedoria, em Provérbios 9, nos dizem que a comida e a bebida que ela prepara são metáforas para o banquete da vida. E participar da refeição que ela preparou, está relacionada com andar no caminho do entendimento. Então, apesar
da riqueza do que é fornecido, os convidados para a festa não são só os ricos e a elite, mas aqueles que são inexperientes e sem bom senso, aqueles que ainda não estão habituados com a vivência da sabedoria. E esse convite inclusivo lembra-nos da parábola de Jesus sobre o grande banquete, onde depois os convidados de honra responderem negativamente ao convite, cada qual com as suas desculpas, os pobres, os aleijados, os cegos e os mancos são então convidados para a festa. A sabedoria, nós lemos aqui no texto, que envia os seus servos para convidar as pessoas para esse banquete, para essa festa, mas também envia um convite pessoal. No capítulo 1 de Provérbios diz assim: a sabedoria clama em voz alta nas ruas, ergue a voz nas praças públicas, nas esquinas das ruas barulhentas ela clama, nas portas da cidade faz o seu discurso. Até quando vocês, inexperientes, irão contentar-se com a sua inexperiência? Vocês, zombadores, até quando terão prazer na zombaria? E vocês, tolos, até quando desprezarão o conhecimento? Na leitura que a Beatriz fez, nós ouvimos que a sabedoria justifica o seu convite e essa convocatória que ela faz nas ruas e nas praças, dizendo que ela é mais preciosa do que as riquezas. É o melhor que se pode obter, é a sabedoria. E Salomão caminhou por aí. Então, o texto deixa muito claro os benefícios de seguir a sabedoria, de responder ao seu convite, de aceitar. Ela está a convidar para participar de um banquete, então vamos aceitar, reunir-se em sua casa e consumir o que ela preparou. Mas se formos no final do capítulo, que nós já lemos, 9 de Provérbios, vemos então a sabedoria contrastada com a loucura, com a insensatez. Ela também chama as pessoas, ela também está no alto da cidade, ela também está à porta de casa, chamar o mesmo público, aqueles ainda inexperientes. Mas, no entanto, há diferenças muito evidentes. Uma é a natureza da refeição. Enquanto a sabedoria oferece carne e vinho, a loucura está servindo pão e água de maneira meio obscura, obtusa, água roubada, ter que comer o pão escondido. As coisas é sempre assim, né? Quando não são transparentes, tem esquemas, sempre tem alguma coisa errada na loucura e na insensatez, né? Mas isso também não precisa ser entendido apenas literalmente. O fim do capítulo nos permite saber que a refeição que a loucura está servindo é a morte. Embora possa parecer uma escolha óbvia para nós entre a sabedoria e a insensatez, ou entre a sabedoria e a loucura, parece que, apesar de parecer óbvio, alguns, e nos incluímos aí, ainda, em alguns aspectos, continuamos a escolher a loucura no lugar da sabedoria. Continuamos o caminho da insensatez em vez da sabedoria. É interessante que as casas, né, na forma apresentada aqui, no alto da cidade, são quase que vizinhas. Elas estão na porta a chamar. E fico imaginando, se calhar, em alguns assuntos, a gente entra numa porta, aí é outro assunto, a gente vai para outra porta. São áreas da nossa vida que não somos sábios ainda. Ainda vamos lá na casa da insensatez. Se calhar é a área financeira. Ah, não, então eu vou lá na casa da insensatez, da loucura. Parece que é melhor lá. Parece, né? Agora na área do casamento, não, eu vou voltar para... Vou lá na festa, no banquete da sabedoria. Agora sexualidade, não, sexualidade eu vou para lá. Não sei se podemos imaginar isso, mas a nossa vida, às vezes, nós andamos assim, um pouco numa casa, um pouco na outra casa, e colhemos as consequências, né? Colhemos as consequências. Então, a vida da pessoa sábia, embora o convite aqui não é para a pessoa sábia, aquele ainda inexperiente,
que ainda não tem o bom senso, que quer ser sábio, mas a vida proposta aqui é habitar na casa da sabedoria, onde há provisão abundante, onde há vida, em contraste com a casa da loucura, com as suas ofertas menores e com as consequências, e com, claro, a morte no final. O início de Provérbios diz que a sabedoria sempre pode aumentar até entre os sábios. Quem já tem sabedoria vai ter mais ainda, né? Se ensina o sábio, ele vai se tornar ainda mais sábio. Mas, mais do que um destino final, habitar na casa da sabedoria é um processo que continua ao longo da vida de quem responde ao seu convite. Nós temos sempre que estar na casa da sabedoria. Não como destino final, já sei tudo, já sou sábio, não, mas como um processo onde nós vamos adquirindo o bom senso nas diversas situações da nossa vida, onde aquilo que a palavra de Deus nos orienta se transforma em vida nas diferentes situações e áreas da nossa existência. Então, é um processo. E quando ouvirmos a voz da sabedoria, que está em todo canto aí a gritar, e tem mensageiros a convidar, acho que devemos aceitar esse convite. É o melhor para nós. É o melhor para nós. Muitas vezes recusamos. Falo por mim. Nossa história de vida é uma história de insensatez e um pouquinho de sabedoria. Queremos inverter isso, né? Então, é aceitar o convite para estarmos na casa da sabedoria. É aceitar o convite de seguir a Cristo. E sermos cada vez mais parecidos com Ele. Vamos ter um momento de reflexão sobre isso? Tiago ainda escreveu assim: se, porém, algum de vós necessita de sabedoria, peça a Deus, que a todos dá liberalmente, e nada lhes impropera, e ser-lhe-á concedida. E Salomão ainda escreveu assim em Provérbios: meu filho, obedeça às minhas palavras e no íntimo guarde os meus mandamentos. Diga a sabedoria: você é minha irmã, e chame o entendimento de seu parente. Senhor, nós queremos agradecer pela Tua palavra e pedimos que o Senhor nos ajude a ser pessoas sábias. Que possamos, de facto, em todas as áreas da nossa vida, levarmos o Senhor e a Tua palavra a sério. E, por favor, nos capacita com o Teu Espírito, dá-nos esse discernimento para avaliarmos as situações e tomarmos a postura e as decisões acertadas, que agrade ao Senhor, que nos dê vida, que nos transforme a cada dia na imagem do Teu Filho Jesus. Queremos aceitar o convite da sabedoria. Queremos aceitar o convite do Teu Filho. E andar com Ele, em nome de Jesus. Amém. Olha, só ia fazer uma sugestão final, antes de participarmos da ceia. Agora, para as férias de verão, ia sugerir que, se alguém não tem nenhum tipo de
estrutura ou de hábito devocional, que façamos a leitura do livro de Provérbios. O livro de Provérbios é um livro de sabedoria. Um capítulo por dia, 31 capítulos e 31 dias. Isso pode nos ajudar a refletir e a meditar em muitos aspectos práticos do cotidiano em que a sabedoria é necessária. E foi para isso mesmo que ele escreveu. Ele diz assim: estes são os provérbios de Salomão, filho de Davi, rei de Israel. Eles ajudarão a experimentar a sabedoria e a disciplina. Não vou ler o resto. Só logo no começo do livro. Eles ajudarão a experimentar a sabedoria e a disciplina. Então fica uma sugestão para esse período de verão. Um capítulo do livro de provérbios por dia. Deus abençoe.